Professor, pode ter um perito em comum acordo? Boa pergunta, hein? Vamos falar sobre esse assunto? Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Olá, professor Gleb, tudo bem? Falando da Jus Expert, jusexpert.com, o melhor curso de perícia do Brasil e aquele que mais nomeia. Vamos lá, o exemplo aqui é a Fabi. Fabi, mais uma nomeada aqui nossa, né, gente? Sem dúvida nenhuma, ela sempre compartilha as nomeações, me deixa muito feliz. Fabi, muitíssimo obrigado por ter compartilhado. Gente, o que seria um perito em comum acordo? É quando o advogado do autor e o advogado do réu, eles ambos conversam entre si e escolhem um perito, que muitas vezes aquele juiz nunca chamou aquele perito. Mas os advogados fazem uma petição, um documento, e encaminha para o juiz, fala: Excelência, nós temos já um juiz que realmente iremos precisar de uma perícia e estamos indicando o perito fulano de tal. Gente, o juiz aceita e o perito ele é nomeado. Isso está no artigo 471 do Código de Processo Civil. Então é totalmente cabível esta situação. Bacana, né? Por isso que eu falo, gente, nós temos a lista de advogados lá no curso, mandem e-mail para os advogados, porque é eles que também podem te indicar para o juiz. Quer saber mais, pessoal? Jusexpert.com.